Beleza? Quem fala aqui com vocês da Craft. E nesse episódio, como vocês sabem, eu participei do especial de 100 inscritos do Ayoshi. Deixa eu ligar só aqui rapidinho. Então beleza, ele vai entrar aqui no mapa dele. Então beleza, ele criou um mapa pra fazer esse especial. E eu não sei, tem mapa, tem o link dele? Você postou ele pra download? Eles vão poder jogar? Uhum. Então tem um link, se vocês quiserem baixar, vai estar no canal dele e no meu. Se vocês quiserem, por favor, entre no canal dele e dê like nos vídeos dele. E como sempre, vai estar aí na discussão. Hoje, como vocês viram, eu troquei a banner do nosso canal. Não sei se foi hoje, foi ontem. Só sei que eu troquei a banner. Mas beleza. Ele tá dizendo algumas coisas aqui, só sei que eu não entendi nada, mas vai estar na descrição. O link do canal dele, lá vocês vão ver tudo. O nome do meu Twitter tá TheCraft. E beleza. Vocês vão lá e seguem, beleza? Ele vai entrar aqui rapidinho, tá dando uma bugada ali. Mas enquanto isso eu vou enrolar e vou falar pra vocês porque eu não devo postar vídeo esses dias, porque eu tava muita correria aqui em casa, meu padrasto aqui, essas coisas, eu não parava em casa uma tarde. Pera aí, deixa eu mastigar minha lasanha. Vamos lá, Yoshi. E aí, vai falar agora? E aí, gamers de boa, o que fala? Eu sou o grande amigo, eu acho que eu preciso vir pra vocês. Hoje, galera, eu tô fazendo especial com o, vocês já viram pelo ali, com o TheCraft, eu tô fazendo especial. E aí, galera, fala, beleza? Fala, pode falar. Tudo bem com vocês? Então, hoje a gente vai jogar um PVP monstro. Galera, esse mapa eu criei, vai estar aí na descrição, e eu tô fazendo uma textura pra HG Skywars. Vai estar tudo na descrição, o canal do TheCraft, aquele é meu amigo, e vamos já gravar, e chega de enrolação, porque o mapa tá muito legal. Então, TheCraft, você quer ser o de ouro ou de ferro? Eu caí numa lava. Mano, eu não acredito, velho. Espera um pouquinho que eu já tô chegando aí. O cara é noob. Vem. Pronto. Cheguei. Você quer ser o de ouro ou de ferro? Gosto de ouro. De ouro? Uhum. Só que eu vou no de ferro. Legal. Então eu vou ser o de ouro, porque ouro é da ostentação e é do zica do rolê e é do... Então, beleza. Aqui tem... Empolipados. Mano. Mas aqui as coisas não é tudo de ouro. Mas não quer dizer que é de ouro, que o negócio ia ser de ouro, né? Só o caminho que é de ouro. É. Vocês então, como vocês já viram, eu vou dar um jeito de... brincar com o Eduardo aqui. Eu vou pegar... Vamos curtir esse PVP aqui juntos? Deixa eu falar. Pare. Tô brincando. Pode falar, vontade, né? Vamos curtir esse PVP. Tá se arrumando, é? Que demora. Vambora. Tá se arrumando, tá passando maquiagem pro PVP. Monstro, tio. Tá achando que aqui é o quê? Que eu vou te dar porrada. Melancia da sorte. O que tem aqui embaixo? Eita. Beleza? Valendo. Pera, deixa eu abaixar o volume pra não ficar nós falando e... Então vamos abaixar o volume. Nossa, o meu já tá mal baixo. Mas beleza. Um, dois, três, valendo. Eita, porra. Vamos lá. Vai, acho que tem... Vai perder. Vai perder no especial dele. Vai perder. Cala a boca. Perdeu. Cala a boca. Vai perder. Cala a boca. Não morri. E... Eu não acredito que morri. Matamos a Yoshicraft. A Yoshicraft. Vamos ver. E lembrando, galera, que o canal do TheCraft já está aí na descrição, beleza? Tudo bem? Passem lá e ajudem ele a chegar a 200, né? Porque 100 é bom, mas 200 é muito melhor. E como meu canal ainda não chegou a 100, então vamos lá, ajudem aí. Isso aí. Peraí. Beleza? Melancia da sorte. Ah, cara. Cara, você é muito burro, mano. Uah! Que bugada, moça. Ah, não. Cara, isso aqui tá um lag dos demônios. Um lag dos invocados aqui. Um lag dos... Então, como vocês já estão vendo, eu tô preparando a festa. Caraca, mano, olha o lag daqui, velho.
preparando a festa aqui pro Eduardo, pro Ayoshi. Não pode falar o nome dele na vida real. Eita. O meu André, se vocês já sabem. Mas beleza, como vocês já viram. Ai, ai, filho da putz mesmo, cara. Desce, desce. E pior que eu tô com o lag dos infernos. Dá pra você pular, eu consigo. Aí, já era. Vem. Cara, eu tô com o lag do caraca, mano. Que lag eu tô! Que lag eu tô! Morrei por causa que eu tô com fome. Que lag eu tô! Tá bom. Vai tomar porra. Não, filho da mãe, eu tô com o lag dos infernos. Meu Deus, meio coraçãozinho. Tinha comida no baú e eu esqueci de pegar. Ah, que lag! Morri! Beleza, 1-1. Agora eu vou tentar ver se tem comida. Então, vamos tentar. Essa aqui. Lembrando que o mapa vai estar na descrição. E galera, compartilha esse vídeo aí, deem like aí, por favor. Caraca, que lag! Então tá muito lag. Vou pegar aqui pra mim, pra você, tá perfeitinho, né? Vou pegar uns cookies aqui. Com o seu... Vou pegar umas bolinhas aqui. Uma, duas... Catar bastante aqui. Duas, uma espada só, que não exagero. Bola de neve. Por que você colocou a armadura assim, Ayashi? Porque eu quero. Nossa, Ayashi. Isso é muito brutal. Ah, cara, eu devia ter usado no bloco elástico pra mim. Pra mim perder o sprint, né? Porque o sprint é bom. Sprint é muito bom, né? É bom passar. O último mod que você apresentou? Vamos lá. Não, foi o primeiro. Vem a mim. Valendo. Ah, cara, você viu, você... Ah, foi mal. Então, espera. Que macumba você fez? Espera, não, espera, ah, espera. Cala a boca, vai. Você vai ver. Ah. Corre, corre. Eita, poxa. Eita, poxa. Tá vendo o biscoito na minha mão? Tá um pedinho? Eita, poxa. Ah. Que bosta. Mata, mata, mata. Cara, por que eu tô bugando demais? Cara, vocês estão vendo que eu tô bugando dos infernos. E eu tô bugando e o outro me batendo. E esse filho... Nossa, velho. Ganhei de novo. Beleza. Agora eu vou arrumar uma coisa que eu tava tentando arrumar. A última vez, a última partida aqui. Então, beleza, a última partida só pra ficar certo. 3-1. Eu não tô mexendo, mas é, sabe, quando o cara é bom de PVP, ele é bom mesmo. É, quando o cara tem um celular bom e o outro tem um celular ruim, né? Mano, seu celular é igual o meu, só muda que ele é preto. Então, o preto é ruim. Que racismo. Mas beleza. O meu é o LG1. LGL1. E o meu dele... é LGL12. Lá que você trouxa. Mas o seu também é L12. Não, então o nosso é L12. Se vocês podem ver até no vídeo que eu gravei, meu primeiro vídeo que foi da textura, que eu tava falando. Hey, gamers, que eu tava falando com uma vozinha tipo parecendo um mariquinha. E eu acho que eu tô melhorando aos poucos. Galera, compartilha esse vídeo aí, por favor, aí. E deixa o seu like aí embaixo. Então vamos lá. Lag. Game job. Não sou. Eita, poxa. Eita, poxa. Cara, eu me joguei pro fogo, mano. Eu não acredito nisso que eu me joguei pro fogo. Ai. Tomei um banho aqui. Finalmente. Ah, finalmente tomou um banho, né? Primeira vez que eu tomei um banho, né? Ah, mano, você tá virado aqui, eu tô bugando. Ganhei mais uma vez. Então, beleza, deixem um like aí embaixo. Infelizmente, eu estraguei o especial dele. Não, tá de boa. Então, galera, se vocês quiserem que eu traga mais vídeos com The Craft, se vocês gostaram, deixem um like aí embaixo. E também comentem, né? Comentem. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, Facebook e Twitter. Espero que vocês tenham gostado. Adicione esse vídeo aos favoritos, está me deixando muito feliz. E o seu like me inspira a dar mais... fazer mais vídeo. Se você tá querendo falar alguma coisa e eu não tô deixando, então pode falar aí. Se você gostou, deixem um like aí embaixo. Se você também não gostou, deixem um like aí embaixo. É, se você não gostou, deixa o like aí embaixo. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado aí. E falou! Beleza, galera, falou! Gostaram do PVP? Deixem um like aí embaixo. Então, se vocês quiserem séries com alguns youtubers, vocês comentem aí. Se não quiserem, comentem também. Mas deixem um like aí. Se vocês quiserem mais vídeo comigo. Ele saiu aqui. Então, falou, galera.